Apresento a vocês a inovadora lâmpada com ventilador. Este produto versátil não apenas ilumina seu espaço, mas também proporciona uma brisa refrescante, tornando qualquer ambiente mais agradável. Acompanha uma lâmpada de 40 watts, que garante uma iluminação eficiente, além de 6 pás que garantem um desempenho excepcional do ventilador. Para completar, você também recebe um controle remoto, que traz ainda mais praticidade ao seu dia a dia. A montagem da lâmpada com ventilador é extremamente fácil e intuitiva. Você só precisa encaixar cada uma das pás do ventilador na base da lâmpada, seguindo as instruções demonstradas no vídeo que acompanha o produto. É um processo rápido que pode ser realizado por qualquer pessoa, mesmo aquelas que não têm muita experiência com montagens. Uma vez que a montagem estiver concluída, você poderá instalar a lâmpada diretamente no bocal existente na sua casa. E o melhor de tudo, você pode ligar o ventilador e a luz da maneira que preferir, adaptando-se ao seu estilo e às suas necessidades.